Fala galera, sejam bem-vindos a mais uma videoaula do curso Tecnologias Educacionais para Ensinar e Aprender. Meu nome é Jackson Henrique, professor Jackson. Sejam bem-vindos a mais uma aula da nossa disciplina de Informática Básica 1. Espero que vocês aproveitem o conteúdo dessa aula, façam as atividades práticas, prestem atenção e bons estudos para vocês. Abraço! Fala galera, muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite. Sejam bem-vindos a mais uma videoaula do nosso curso de Agente de Inclusão Digital. Hoje nós falaremos sobre um assunto que, pessoalmente, eu gosto muito, tá? Que é o nosso algo, na verdade, que nós usamos todos os dias na nossa vida, que são as redes de computadores, tá? A nossa internet, né, ela é uma enorme rede de computadores e nós vamos falar hoje sobre os conceitos básicos de uma rede de computador e da a internet, como é que funciona a internet, né, e como é que funciona uma rede de computador, tá bom? Essa é a videoaula 1, depois teremos mais uma segunda videoaula que a gente vai falar sobre, segundo vídeo, né, falando sobre compartilhamento e gestão de arquivos no Windows, aí sim teremos o questionário, tá, avaliativo desta aula número 6, se eu não me engano, tá bom? Muito bem, vamos lá. Então, uma rede de computadores, ela é definida como um conjunto, tá, de equipamentos dispersos geograficamente, ou seja, são equipamentos que estão, né, em locais distintos. Eles podem estar, uma rede pode ser composta por um equipamento que está no mesmo quarto, ou na mesma casa, ou na mesma cidade, né, ou no mesmo bairro. Então, eu posso ter um computador aqui, um computador em outro bairro, ou em uma outra cidade, ou em outro país. Enfim, não importa onde esse equipamento esteja, ele pode sim fazer parte de uma rede, tá bom? Estão dispersos geograficamente e conectados através de pontos de conexão que permitem a troca de dados entre suas aplicações. Então, essa é uma definição, né, um conceito básico de rede de computador, tá, de uma rede de computadores. Nesse conjunto de equipamentos encontra-se o que, que são esses equipamentos que fazem parte de uma rede de computador. São os computadores, né, as impressoras, tá, ou equipamentos, por exemplo, como scanner também. Os servidores, a gente vai falar um pouquinho mais à frente de servidores, que são extremamente importantes para o funcionamento das redes de computadores e da internet, e outros periféricos computacionais, né, que são necessários, a gente vai falar um pouquinho deles também, que são necessários para construir uma rede de computador. Então, esse é o conceito mais básico de uma rede. Então, a gente já introduziu o assunto, é dois computadores conectados, né, é uma rede. Vamos colocar um conceito bem básico aí na sua casa agora. Suponhamos que você esteja com o seu computador que está ligado, me assistindo agora, está conectado na internet. Você está com a sua Smart TV, né, ali, a sua, porque você esteja assistindo aí no seu quarto. Na sua sala você tem uma Smart TV, que também está conectada na internet. Você tem o seu celular, um smartphone, que também está conectado na internet. Esses três equipamentos, que nós podemos dizer que são computadores, porque possuem aspectos computacionais, né, possuem a forma de funcionamento hoje de uma Smart TV moderna e um smartphone é muito parecido com um computador. Nós podemos dizer que a gente tem uma rede local aí na sua casa agora com esses três equipamentos, certo? Legal? Então você consegue acessar, por exemplo, o computador consegue acessar informações, né, da sua televisão. O seu computador consegue acessar informações do seu celular, se existir um software capaz de fazer esse tipo de compartilhamento, ok? Então, a definição de rede é a conexão desses hardwares, mas o que vai permitir compartilhar informações, acessar um equipamento, acessar o outro, vai ser o software, tá? Um exemplo bem clássico, por exemplo, eu vou dizer o meu caso, eu tenho um smartphone e a minha TV é da Samsung. E tem um aplicativo que você baixa,
no celular, onde você consegue controlar todas as funções da TV pelo smartphone. Isso só é possível porque esses computadores, o smartphone e a TV estão na mesma rede, estão, né, numa rede local. Então, a ideia da rede, na sua casa agora, eu tenho certeza que está, né, tem uma rede de computadores funcionando. Então, toda casa é uma pequena rede local. Ok? Ponto. Agora, vamos supor, lá na empresa ou na escola que você estuda. Vamos colocar na escola, que é algo que, acho que todo mundo já passou por isso, ou está passando agora, uma escola, uma universidade, né, um centro de capacitação. Nenhuma escola, e essa analogia serve também para a empresa, nós temos uma rede maior. Né? Nós temos uma rede que tem, por exemplo, dezenas de computadores funcionando. Eu vou fazer um exemplo, uma analogia com uma escola. Na escola, você tem, por exemplo, vamos supor a escola, vou colocar o exemplo do IFRO, Campus de Paraná, onde eu leciono, onde vocês estão matriculados nesse curso. Ele possui 5 laboratórios de informática. Cada laboratório de informática, ele é uma rede local, única. Então, cada laboratório, né, na média, tem 30 computadores. Então, nós temos aí 30 computadores. Todos eles são conectados entre si através de um equipamento chamado switch. Eu vou explicar um pouco mais sobre ele. Então, esse laboratório, ele é uma rede. Os computadores conseguem enxergar um ao outro dentro dessa rede local do laboratório. No laboratório 1 tem uma rede, no laboratório 2 tem uma outra rede, no laboratório 3 também tem uma outra rede. Esses laboratórios, então, são redes locais únicas para cada laboratório. Só que quando eu junto esses 3 laboratórios, o laboratório 1, o laboratório 2 e o laboratório 3, que são 3 redes, né, independentes, eu formo uma rede maior ainda. Certo? Então, a gente tem uma rede maior ainda. Então, todos esses computadores, nos 3 laboratórios, eles podem ser enxergados como uma rede só. Entenderam a ideia? Legal? Por quê? Porque esses equipamentos, os switches, que conectam os computadores, eles também estão conectados entre si, né, através, né, de cabos de fibra ótica, ou cabos RJ45, através de um servidor. Então, eles formam também essa rede maior ainda. Então, eu tenho uma rede local menor e tenho uma rede um pouco maior, que seria essa rede dos 3 laboratórios. Eu estou explicando esse conceito para que a gente começar a entender o conceito da internet, porque a internet nada mais é do que isso. São milhões de pequenas redes funcionando entre si, ok? Conectadas entre si. Então, tem redes menorzinhas, uma rede aqui de casa, a gente tem uma empresa que tem uma rede maior, então a gente vai montando, a gente vai, quando eu tenho a rede A e a rede B, e eu consigo conectar essas duas redes, né, por uma conexão de fibra ótica, por exemplo, eu posso dizer que essas duas redes, a rede A e a rede B, formam uma rede AB, uma rede maior ainda. Tá bom? Deu para entender mais ou menos o conceito? Espero que sim. Muito bem. Então, as redes de computadores surgiram da necessidade de estabelecer elos de comunicação entre os computadores e os equipamentos. Então, a rede vai surgir com essa necessidade. A comunicação entre os computadores ocorre segundo regras. Essas regras, na internet, nós chamamos isso, na internet e quando a gente fala de redes, a gente chama essas regras de protocolos. Tá? Então, eu tenho um protocolo de internet. Um protocolo de internet nada mais é do que regras. Regras de como isso funciona. Bom, essas regras de como isso funciona são as regras que todos os fabricantes, ao fabricar um aparelho, por exemplo, esse aparelho que você tem na sua casa aí que está recebendo, aqui na minha casa, por exemplo, é uma conexão via fibra ótica. Né? Então, esse equipamento que eu estou usando aqui é um roteador, nós chamamos isso, um access point, um roteador, hoje esses eram equipamentos distintos, hoje fazem tudo a mesma coisa. Esse equipamento, a forma que ele funciona, existe um protocolo, então todos os fabricantes seguem o mesmo protocolo. Então, a Intelbras vai seguir o protocolo de como funciona esse roteador. Se um outro fabricante, a Dell, for fabricar um roteador, ela vai seguir esses mesmos protocolos. Bom, tá bom? Essas regras, eles permitem que a máquina receptora receba de forma perfeita os dados enviados pela máquina transmissora. Ou seja,
essa série de protocolos que existem na internet possibilitam que uma informação saia daqui de Jiparaná, Rondônia, onde eu estou gravando esse vídeo agora, e chegue aí na sua casa. Eu já vi que nós temos alunos de vários locais, de vários estados do Brasil. Vou exemplificar um aqui agora. Suponhamos que chegue aí na sua casa no Rio Grande do Norte. Tá? Então, essa série de protocolos é que faz que nossa internet funcione de forma tão perfeita. Quando eu falo internet, estou falando de rede de computadores de uma maneira mais global, ok? Então, esses protocolos também servem para a rede local aí da sua casa. Muito bem, qual a importância das redes de computadores hoje na nossa vida? Surgiram da necessidade de compartilhar os periféricos em tempo real. Então, isso era uma coisa que precisava muito. A gente tem que entender que antes das redes, os computadores funcionavam de forma isolada, né? Então, eu tinha um computador isolado e eu tinha uma impressora para esse computador. Então, cada computador tinha que ter uma impressora. Entenderam a lógica? Fica meio esquisito, né? Então, a galera falou, pô, a gente tem que... Não posso comprar uma impressora para cada computador. Eu quero que esses 10 computadores compartilhem esse mesmo equipamento, né? Porque a gente não imprime toda hora. A gente imprime, um computador imprime uma hora, outro imprime outra, etc. Então, ele surge da necessidade de fazer esse compartilhamento dos equipamentos, né? E funcionamento de tempo real também. Ele aumentou a produtividade dos usuários. Então, com o aspecto da rede de computadores, nós conseguimos ter sistemas, softwares, agora falando, interconectados. Então, a gente tem, por exemplo, softwares comerciais que gerenciam processos em todos os aspectos de uma empresa, desde a fabricação de um equipamento até a venda dele. Isso aumentou a produtividade dos usuários em termos comerciais, as empresas se tornaram mais produtivas, né? Os processos foram automatizados. Então, tudo isso graças ao poder que a rede de computadores tem, porque sem você compartilhar os recursos, é muito difícil você automatizar hoje uma empresa. Tá? Vamos colocar, por exemplo, qualquer empresa, né? uma concessionária, uma empresa que vende confecções, uma fábrica que fabrique leite ou que fabrique... Leite não, né? Derivados do leite, que fabrique qualquer coisa. Então, tudo isso a gente conseguiu automatizar da forma que nós automatizamos hoje o comércio e a indústria com o advento das redes de computadores. E a produtividade no nosso dia a dia também. Ou seja, olha a facilidade que hoje nós temos de pagar uma conta online no nosso computador ou no nosso smartphone, né? A gente consegue conhecer pessoas através de redes sociais, a gente consegue até arrumar namorado ou namorada através de redes sociais, né? A gente consegue mandar e-mails, fotos, vídeos, a gente consegue assistir vídeos, receber vídeos, tudo isso graças a a criação da rede de computador e, consequentemente, a internet. Antes do surgimento das redes, como eu falei, os computadores eles eram isolados, possibilitou a rede de computador, possibilitou a disseminação do conhecimento de forma rápida e gratuita. Olha a quantidade de acesso à informação que nós temos hoje. Essa informação que eu estou passando para vocês agora, eu pesquisei na internet, né? Até mesmo os livros que eu acessei eram digitais. Vocês estão acessando esse curso gratuitamente através da internet. Então, hoje a gama de informação que a gente tem, hoje a gente consegue saber de tudo, né? Antigamente, até começo da década de 90, eu lembro que meus próprios pais tinham uma Barça em casa, né? Meu pai comprou uma Barça caríssima. A Barça era a internet antigamente, para quem sabe. Tenho certeza que tem pessoas aí que já tiveram uma Barça, ou se pá até tem até hoje em casa. A Barça era uma coletânea de livros que falava sobre tudo, era o Google, né? Então, hoje a gente tem uma ferramenta, a gente tem uma internet, tem um Google que a gente consegue saber de tudo ou quase tudo, né? Basta procurar. Então, a gente consegue hoje ter acesso à informação e disseminar a informação de forma muito mais rápida, de forma gratuita, de forma segura. E ela permitiu a globalização da informação, ou seja, você consegue, hoje acontece o lançamento de um foguete da SpaceX lá nos Estados Unidos, você consegue saber antes que vai ter o lançamento e você consegue acompanhar esse lançamento
em tempo real através da internet. Você consegue ver ele acontecendo. Você acontece uma tragédia, um acidente na Europa, você, na hora, acessa um site de notícia, o UOL ou o CNN ou Globo.com, G1, você já tem acesso à informação na hora. Então, a globalização da informação, a informação se tornou global. Tudo que acontece no mundo, você tem acesso. Então, isso é graças às redes de computadores. É por isso que é tão importante, né? Você pode estar pensando, mas é um curso de inclusão digital, a gente está falando sobre redes, sim, cara. Você saber hoje, você saber o mínimo da informática, você saber os conceitos básicos da internet, você tem que saber o básico de computadores, né? O básico, você falar que eu tenho conhecimento básico de informática, você precisa saber como que surgiu, né, as redes e qual a importância dela e qual é o contexto que ela está inserindo. Muito bem, falando rapidamente sobre a evolução histórica das redes, a primeira rede de computadores que surgiu é a ARPANET, essa informação, acho que ela é bem famosa, acho que quase todo mundo já ouviu falar. Em 1972 surge a ARPANET, que foi a primeira rede de computadores. Essa rede era dos Estados Unidos, tá? Ela tinha 15 nós, ou seja, ela tinha 15 componentes conectados nela, né? A primeira rede, né? 15 computadores conectados, a gente pode achar que é muito pouco, mas isso era algo extraordinário. E ela foi apresentada publicamente na Conferência Internacional sobre Comunicação de Computadores. Então, na década de 70, surgiram a partir, né, as pesquisas estavam muito adiantadas nessa época, surgiram várias redes. Um exemplo também bem famoso é a AlohaNet, uma rede de micro-ondas que interligava as universidades na Ilha do Havaí. Essa foi uma rede de já com sinais, né, de por pulsos por wireless. Não era wireless ainda, como a gente conhece, né? Mas já era algo que viria a ser o wireless, como a gente conhece hoje em dia, não era por cabo, né? Já era algo pelo ar, por ondas eletromagnéticas. Isso é algo muito legal também. E em 1973, em sua tese de doutorado, o Robert Metcalfe, funcionário da Xerox. Xerox, aliás, lembra da aula que eu falo, que a gente estudou sobre hardware, que a gente falou sobre, e quem assistiu o Piratas Vale do Silício sabe muito bem que Xerox é aquela empresa que né, consolidou a interface gráfica, como a gente conhece hoje em dia, e teve as ideias copiadas. Nessa tese, em 1973, ele apresentou os princípios do padrão da Ethernet, né, o padrão para as redes internas, ou seja, o padrão, os protocolos de como que funciona uma rede de computadores. Esse padrão que foi criado aí, por esse cara, é o que nós utilizamos nas placas, nos sistemas, nos equipamentos que formam a nossa rede de computadores até hoje, que é a mais utilizada até hoje. Tá? Na década de 80, ocorre a expansão das redes de computadores, impulsionado pela Guerra Fria. É importante ressaltar, galera, que nessa década de 70, né, e 80, começo da década de 80, se fosse colocar 70 e 80, rede de computador não era para mim e para você, não, tá? Isso era para nível militar, prioritariamente, né? As pessoas, eles queriam conectar os computadores para caso acontecesse uma guerra, né, os dados não fossem perdidos, né? Por exemplo, tem lá um computador que está armazenado os códigos nucleares nos Estados Unidos. Se acontecesse alguma coisa nessa base, automaticamente os dados estariam salvos em outras bases, né? Na verdade, em todas as bases americanas. Essa mais ou menos era a ideia que surgiu o conceito de redes, tá? E nas universidades, como eu exemplifiquei até na Ilha do Havaí. Então, isso era na década de 60 e 80, a gente tinha as redes de internet, mas isso era a nível militar e universitário. Não existia internet para nossa casa, para a gente usar no dia a dia, nós, pessoas normais. Na comunidade da ARPANET, a galera que inventou a primeira rede, como eu falei, muitos componentes finais do que é hoje a arquitetura da internet estavam sendo instalados. Então, a ARPANET finaliza, né, os protocolos finais de como ela funcionava. Lembrando, a ARPANET é a primeira rede e é ela que vai fundar. A partir da ARPANET, a galera foi criando outras redes, que foi conectando com a ARP, e aí vai criar-se a internet, tá bom? Em 83, adotou-se oficialmente o protocolo TCP/IP, tá?
O protocolo TCP/IP, eu vou falar daqui a pouquinho sobre IP, mas o IP é o que faz que os computadores sejam conectados, que sejam, vamos dizer assim, sejam únicos dentro da internet. Como um novo padrão de protocolos de máquinas para a ARPANET, e esse TCP/IP é o que é usado também até hoje mundialmente, todo mundo usa esse protocolo de conexão. No início da década de 90, aí que a coisa muda de figura. Até então, galera, até 70 e 80, a gente tinha rede de computadores, não era nada gráfico, não, tá? Não era página de web, não. Internet era CIPA, e-mail, e era compartilhamento de arquivos, tá? Coisas básicas. Em 90, tá? Surge o WWW, né? O World Wide Web, tá bom? Ele foi criado dentro do CERN, eu não me lembro agora qual foi o pesquisador que criou, mas ele ganhou um prêmio muito importante, eu não lembro também o nome do prêmio que ele ganhou, mas foi algo assim extraordinário. Eu sei que ele ganhou, que foi o prêmio Turing, que é um prêmio que a gente, a galera da informática, dá para pessoas que têm assim muita importância dentro da informática. Esse cara ficou muito famoso e ele inventou esse protocolo de World Wide Web, que nada mais é o WWW. Ele cria-se o conceito, topologicamente, gente, para quem já tem, está fazendo um curso e já tem um conhecimento mais avançado de internet, sobre informática, eu estou fazendo de forma bem resumida, tá bom? Não é um curso de redes, se você quiser entrar mais, enfim. Que levou a internet, cria-se o conceito de página da internet, né? De acessar um endereço www.com.br, por exemplo. E isso levou a internet para os locais mais remotos possíveis, inclusive as residências e as empresas, conectando milhões, na verdade hoje já, né, bilhões de pessoas no mundo à internet. Então, como eu falei, em 90 é que surge o conceito de página web, e aí sim a galera começou a utilizar, nós, seres normais, começamos a ter acesso à internet. É importante ressaltar que a internet era algo muito... difícil acesso, era caro para você ter acesso, não é? Hoje é bem barato, né? Todo mundo tem acesso à internet. No Brasil, ela vai chegar só em 95, tá bom? E usualmente mesmo, para a galera ter acesso, ali final da década de 90 mesmo, tá bom? Eu, meu primeiro computador que eu tive foi em 2001. Em 2000 eu já usava um amigo meu que tinha mais dinheiro que eu, ele já tinha um computador. E eu vou dizer para vocês, o que nós fazíamos naquela época era, você tinha um e-mail e você não recebia e-mail, porque a gente era adolescente. O e-mail era mais para cunho comercial, né, empresarial. E nós acessávamos salas de bate-papo, né, através de redes, chamada, a gente tinha uma redes... que todo mundo acessava uma determinada sala de bate-papo e a gente batia papo naquela sala, era o famoso MIRC, para quem aí já lembra do MIRC. Era um programa, você instalava, tinha um programa muito famoso que era o Scoop, você instalava o programa e acessava a sala de bate-papo dentro desse programa. E sites de notícia eram pouquíssimos que existiam, tá? Navegador ainda não existia, o Google, né, que eu comecei, o primeiro navegador de busca que eu tive acesso era o Yahoo. Então, assim, é muito precário. Internet mesmo, que a gente usa mesmo assim com vontade, essa internet a gente tem acesso, ela vai surgir ali depois do começo dos anos 2000, tá? Aí 2002, 3, 5, aí você começou, 10 anos depois chegou no Brasil que a gente começou a ter acesso a essa internet de forma, essa forma como a gente usa hoje em dia, né? Hoje em dia de pesquisar notícias, tá? Fica até um exercício aí para vocês. Comecem a pesquisar quando que surgiu os sites. Pesquisa aí quando que surgiu o Wikipedia, quando que surge o Google, tá? Aqui no Brasil, tá, gente? Pelo amor de Deus. É muito legal vocês verem como é isso. Tudo isso é muito novo, né? A gente tá no início de uma nova era, vamos colocar assim. Muito bom. Então, desde então, as redes de computadores têm crescido explosivamente. A comunicação via computador se transformou-se em uma parte essencial da nossa infraestrutura de TI mesmo, de vida também, né? Tudo hoje na informática está baseado em redes de computadores, né? O desenvolvimento hoje de software, por exemplo, é voltado
para desktop, para computador local, mas computador local que esteja conectado a uma rede de computadores ou para web, né? Aí já é web, ou para smartphone que está conectado na internet. Então, a maioria dos aplicativos podem ver que a gente hoje tem difícil a gente achar aplicativos que funcionem 100% offline, ele precisa de alguma conexão da internet, seja para atualizar ou seja para enviar propaganda para vocês. A ligação de computadores em rede é usada em todos os aspectos dos negócios, incluindo propaganda, produção, transporte, planejamento, faturamento, contabilidade, enfim, tudo. Tudo hoje usa redes de computadores. Tá? Muito bem. Voltando ao assunto das redes locais, antes de a gente falar especificamente mais sobre o funcionamento da internet, então a internet é uma enorme rede constituída de várias redes menores e locais. Já falamos sobre isso. Uma rede local é essa aí que você tem na sua casa, né? Como eu já falei também no comecinho da nossa aula. Então, esse aqui é um desenho muito básico de uma rede de computadores. Ou seja, eu tenho vários equipamentos, vários computadores aqui, estão conectados por cabo a um outro equipamento. Esse equipamento é como se fosse uma centralizadora de conexões. Esse equipamento, nós chamamos ele de switch. Tá? Switch é esse equipamento grandão, que tem várias portas, tá vendo? Ele tem várias portas, ou seja, vários lugares para você conectar vários cabos, vários computadores. Esse roteador que você tem na sua casa, se você pegar ele agora, depois da videoaula e olhar, você vai ver que ele normalmente, na média, os roteadores têm, eu estou olhando para cá porque eu estou olhando para o meu roteador, ele tem 4 portas, ou seja, você pode conectar 4 computadores, 4 cabos aí, nesse seu roteador. Por padrão, normalmente é 4. Agora, quando ele é grande, para ele ter várias, normalmente o switch tem 24 portas, 36 portas, são chamados de switches. Ok? O que eles fazem? Centraliza todos os computadores para, aí sim, é como se ele fosse uma ponte que liga todo mundo, e aí esse computador aqui, vamos colocar aqui esse computador onde estou mostrando qual seja o computador A, se ele está ligado através de um switch com o computador B, eu consigo acessar a informação do computador A ao computador B. Lembrando que o acesso da informação é feita quando essa informação está compartilhada. Não é porque o computador A está conectado ao computador B que tudo está disponível para você. A nível de software, você tem que compartilhar esse arquivo, esse conteúdo. E isso a gente vai fazer na nossa segunda videoaula de hoje, tá bom? Muito bem. Então, os componentes de uma rede, como eu falei já no comecinho da aula, computador, smartphone, a TV smart, o tablet, né? O tablet é um computador de mão. Aqui nós temos equipamentos específicos, componentes específicos para montagem de rede. Então, nós temos aqui o cabo RJ45, todo mundo aqui já deve ter visto esse cabo azulzinho, ou normalmente ele é azul, amarelo ou branco, tá? O mais comum é azul. Aqui nós temos uma placa de rede, essa placa de rede aqui vai no computador, tá bom? Essa aqui é uma placa de rede para computador PC de gabinete, tá bom? E se você olhar, se você estiver usando um notebook, você vai olhar no notebook, com certeza ele vai ter aqui, no meu ele está aqui do ladinho, seu notebook vai ter uma conexãozinha dessa aqui para colocar o cabo RJ45. E nós temos aqui a placa de rede wireless, tá? Ou seja, em vez de ter a conexão para a portinha para conectar o cabo RJ45, ela tem a anteninha wireless. Professor, qual é a diferença da wireless, de eu conectar um computador wireless, né? Por ondas eletromagnéticas, ou conectar por cabo. Para você que está usando um arquivo compartilhado, não vai mudar nada, entendeu? A única diferença é as informações são enviadas por cabo, ela é enviada por um fio, e aqui por ondas eletromagnéticas. Chega da mesma forma, tá? A velocidade vai depender muito do tipo de equipamento que você está usando, tá bom? Mas é isso. E aqui os equipamentos. Aqui nós temos um switch, como eu falei para vocês. Olha, esse switch que tem 3, 6, 12, 24 portas. Switch da D-Link. Tá? Esse switch aqui é para conectar vários computadores, uma rede. Esse tipo de equipamento aqui é o que eu usei, usado em empresas, né? Usado em um laboratório de informática, naquele exemplo que eu dei para vocês. E esse aqui é um roteador modem. Tá? Antigamente, quando surgiu, nós tínhamos o roteador separado, nós tínhamos o modem. Tá bom?
E nós tínhamos o Access Point, o Wireless. Eram três equipamentos que você comprava diferentes. Tá bom? Às vezes, essa casa até deve até ter dois aí desses. Hoje em dia, esses três equipamentos foram unificados em um só. A gente tem só o roteador. A gente chama hoje em dia de roteador, que ele é o modem. O modem é o que faz a conexão com a internet. Tá bom? O roteador é o que roteia o sinal entre as máquinas. E o Access Point, o wireless, é o que manda o sinalzinho para os outros computadores também, tá bom? Então, esse equipamentozinho aqui é um exemplo já de um roteadorzinho chamado também de modem. Então, quando falar modem e roteador hoje em dia, é a mesma coisa, tá bom? Servidores! Ah, tá, voltando. E servidores, olha só, gente, estou esquecendo de mostrar o servidor. Os servidores, esse cara é o cara, tá? É ele que hospeda as páginas web. Bom, é ele que hospeda os arquivos da internet, ou seja, tudo que você acessa na internet está instalado, disponível fisicamente em um servidor. O servidor, ele é um computador, né? Ele tem placa-mãe, ele vai ter placa, de memória, ele vai ter HD de armazenamento, todos aqueles componentes que eu mostrei para vocês nas últimas videoaulas. Ele vai ter também. O que define um servidor, esse computador é um servidor, é o sistema operacional dele. Então, o sistema operacional de um servidor não é o Windows 10, né? É um Windows Server, por exemplo, ou um Linux, né? Um Debian, por exemplo. Então, é esse equipamento, ele é um computador, só que em termos de hardware, de software, ele é diferente, né? O sistema operacional, em termos de hardware, ele é muito mais potente que um computador normal que a gente tem agora no dia a dia de acesso, tá? Ele também tem uma característica muito legal, que é a duplicidade. Então, geralmente, ele vai ter tudo em dobro. Ele tem duas fontes de energia, ele tem... A gente chama isso de redundância, tá? Ele traz redundância nas peças dele. Por quê? Porque se uma peça estraga, a outra continua a funcionar. Porque a ideia de servidores, ele não pode parar de funcionar. Imagina um servidor que está hospedado no site do G1. .com. Não pode, esse site, ele tem que funcionar 24 horas. Então, esse servidor, essa máquina, ela não para de funcionar nunca. Tá? Isso é uma forma bem. Existem outras técnicas para isso, para que um site não saia do ar, mas esse é o conceito bem básico. Fabricantes de servidores. Dica aí também, tarefinha para vocês pesquisarem. Pesquisem fabricantes de servidores. Dell, HP, IBM. Tá? Pesquise servidores e essas marcas, é muito legal, tem vários tipos. Então, por exemplo, tá vendo esse aqui, ó? Tá vendo esse que eu tô mostrando com o mouse? Isso é um servidor do tipo Blade. O que que significa isso? Tá vendo essas gavetas aqui, ó? Cada gaveta dessa, galera, é um computador. Olha que doideira. Então, a gente tem aqui um servidor, a gente chama isso aqui também de data center. Então, esse data center, ele tem vários computadores. Então, esses vários computadores que está nesse data center funciona como se fosse um só. Olha que doideira. Então, eu tenho cada equipamento desse é um servidor e ele já é bem mais potente que esses computadores convencionais nossos, e eles funcionam como se fosse um só. Então, eles têm uma alta capacidade de processamento, eles têm uma alta capacidade de armazenamento, principalmente. Tá bom? Então, eu consigo armazenar muita coisa em um servidor. A capacidade de armazenamento eu consigo armazenar em muitos teras ou, né, petabyte facilmente, tá bom? Eles são grandes como esse, lembrando que quanto maior é bem mais caro, são milhares de reais, tá? Eles são menorzinhos como esse aqui, ou bem menores como esse. Esse aqui são servidores, esse aqui é a parte de trás de um servidor. Então, eles são menorzinhos, eles têm servidores de torre também, que é um computador, gabinete normal. Então, pesquisem para vocês aí verem um pouquinho mais sobre o servidor. Então, pessoal, quando a gente fala, ah, eu vou armazenar um arquivo na nuvem, na internet, tudo que está na internet está armazenado fisicamente em um computador. Algum lugar do planeta, suponhamos, você gravou um vídeo legal e foi lá no YouTube e fez um upload daquele vídeo, ou seja, você enviou esse vídeo para o YouTube. Aquele arquivo que você enviou, o upload é a ação de enviar o arquivo para a internet. Esse arquivo está armazenado em algum servidor, né, do Google, que é o dono do YouTube, ou do YouTube, em algum lugar do planeta.
Tá lá esse arquivo que você enviou, tá lá. Algum servidor do mundo, fisicamente, está lá armazenado o seu vídeo, tá? Então, não existe nuvem, não é mágico. Tudo está armazenado fisicamente em algum computador, tá bom? Tudo bem? Continuando? Muito bem. Então, fica aí já para vocês saberem. Muito bem, a ideia de como é que é armazenado os computadores em uma rede que usa o servidor é usado seja para armazenar, né, uma página web, e eles são muito utilizados para instalar os sistemas que as empresas, os comércios, né, as indústrias utilizam. Então, essa aqui é a arquitetura básica, por exemplo, de funcionamento de uma rede que existe o servidor. Então, por exemplo, aqui no servidor, que é esse desenho que eu estou mostrando com o mouse, é onde ficaria instalado o software que a empresa utiliza. Ah, que tipo? Mercado. Todo mundo vai no mercado, vocês passam a compra naquele sistema lá, né? A caixa vai passando no leitor de código de barra e você vai ser registrado em um software, em um sistema. Esse software, ele fica armazenado em um servidor. E os computadores dessa rede acessam esse sistema através da rede, tá bom? A rede. Seja a rede aqui, seja por cabo ou seja por uma conexão wireless, tá bom? Por Wi-Fi. Muito bem. E nesses servidores, no servidor, também vão ficar instalados todos os periféricos, né? As impressoras, por exemplo. Então, o computador A aqui, que eu estou mostrando com o mouse, consegue acessar a impressora, assim como o computador B, etc. Tá bom? Esse servidor aqui, vamos colocar uma empresa, a empresa confecções, tudo mais. Empresa confecções, tudo mais, fictícia, tem um site. Ela tem um site, ela construiu um site para demonstrar os produtos dela. E ela instala esse site nesse servidor aqui que fica lá na empresa dela. Esse site vai ter um IP público, um IP externo, onde vai estar disponível na internet. Então, esse sistema, esse servidor, pode, numa empresa qualquer, normal, ou até mesmo na sua casa, pode armazenar um website. Lembrando? Só que lembrando que o website, para que ele seja instalado, precisa de um servidor, que tem um sistema operacional para servidores. Ok? Princípios básicos de uma rede. 1. Todo computador possui um endereço único ao se conectar com a internet. Esse endereço único, esse CPF, vamos colocar assim, do computador, se chama IP, Internet Protocol, tá? Ou Internet Protocolo, ou Protocolo de Internet. Esse IP, né? O IP, existem dois tipos básicos de IP. O IP interno, que é o IP que funciona dentro da sua rede interna. Tá bom? Esse IP interno, normalmente, ele é conhecido pelo início de 192.168. Ele tem 4 casas de 3 números, tá bom? Então, aqui posso ter 3 números, aqui 3 números, aqui também 3 números, aqui também 3 números. Os IPs internos, eles são conhecidos por esse início aqui, ó, 192.168.2 e etc. E também, ou 10.1... ou 10.0.1.0, tá bom? Por quê? Existem os IPs externos. Esse aqui é um exemplo de um IP externo. Esse IP externo é o endereço oficial da internet. O IP interno é o que está conectando o seu computador aí agora. Vou explicar bem, de forma bem básica, é o seguinte. Não tem o seu roteador? O seu roteador, ele está recebendo nesse exato momento agora, o seu modem, né, o que faz a conexão com a internet, o seu roteador, ele sim recebe um IP externo. Esse IP externo. Esse cara que está sendo enxergado pela internet é esse IP aqui, 198.226. Esse IP varia muito a sequência numérica, o que é bem padrão é o interno, tá bom? E aí, o seu roteador, ele vai criar um IP interno para os equipamentos que está conectado a ele, tá bom? Então, da rede externa, ele recebe um IP externo. E aí, dentro da rede interna, ele vai criar IPs internos, que são esse 192.168, para conectar todos os equipamentos. Por que isso? Porque os IPs, eles são numéricos. Os IPs que são o IP
V4, a primeira versão do IP, que a gente chama de IPv4, ele é numérico, ou seja, as combinações numéricas para tudo que a gente tem hoje é muita coisa. A combinação numérica é muito, mas não é o suficiente já hoje em dia para você conectar todo mundo com um IP externo. Existem outros conceitos, porque existe o interno e o externo, mas eu não vou entrar nisso. Só quero que vocês saibam que existe isso para conhecimento, ok? A versão do IPv4 é numérica, mas já pensando nisso, na última década, já criaram a nova versão do IP, chamada IPv6, e essa versão do IP, ela não vai ser só numérica, ela é alfanumérica, ela mistura letras e números. Então, essa a quantidade de combinações aí, ela é do IPv6 é extraordinariamente muito grande e não vai faltar IP. Porque, professor, como assim vai faltar IP? Você tem que colocar o seguinte na cabeça. Cada computador, cada dispositivo conectado na internet nesse exato momento no planeta Terra possui um IP específico. E esse número não pode repetir. É tipo um CPF, tem que ser único. Então, o seu computador que está conectado aí agora na internet possui um IP específico, e o meu agora que está conectado na internet enquanto eu gravo essa aula também possui um IP específico, tá? Esse IP externo, ele geralmente ele muda conforme o roteador. Você liga ele, desliga, ele faz uma conexão nova, geralmente muda, tá bom? E o IP interno também. Ah, professor, mas a gente tem que configurar isso? Antigamente sim, a gente tinha que configurar isso na mão. Hoje em dia não, existe um serviço no próprio Windows que já configura isso tudo de forma automática. Você só vai ali, pluga o cabo no roteador, pluga o cabo no computador, o computador já recebe automaticamente o IP e já faz toda a configuração. O próprio sistema operacional Windows faz isso. E por último, toda a informação trafegada pela rede é binária. Tudo que trafega na rede é binário. O computador só entende binário. Então, quando você está assistindo um vídeo, o que você está recebendo não é imagem, é binário, é 0 e 1. Essa informação de zeros e essas sequências de zeros e uns, que são as instruções binárias, elas são divididas em pacotes. Então, por exemplo, você vai assistir um vídeo na internet e esse vídeo, suponhamos que tenha 100 megabytes. Tá? Então, o seu navegador, né, o seu sistema operacional, vai pegar esse arquivo de 100 megabytes e vai dividir ele em centenas ou milhares de arquivos menores. Cada arquivo menor desse vai carregar uma instrução, né, a sequência de código, uma parte do vídeo em binário. Essas informações, esses pacotes é que vão navegar pela internet. É eles que vão trafegar pela rede, tá bom? Essas partes do vídeo, essa parte do arquivo, a gente chama isso de pacote. Então, como você vê o termo pacote de internet, o pacote de um arquivo de internet é isso, é uma parte de um arquivo maior, tá bom? Falando sobre largura de banda, é uma coisa bem interessante para a gente entender o quanto de dado é isso. Olha só, uma conexão, quando você plana na sua casa e você fala, minha conexão, comprei um plano agora que estou navegando a 100 megabytes, né? Então, 100 megabytes por segundo equivale a 100 milhões de bits por segundo. Ou seja, uma conexão, a sua conexão aí de 100 megabytes está agora assistindo esse vídeo, recebendo 100 milhões de bits, 100 milhões de zero ou 100 milhões de um por cada segundo. Então, ó, 100 milhões de zeros ou de um passou agora na sua conexão. É muita coisa, né, galera? Uma conexão de 1 giga, 1 bilhão. De 10 gigas, 10 bilhões de zeros ou uns, os bits, né, por segundo. Então, é muita coisa, tá bom? Como funciona a internet? Então, de forma bem resumida também, para a gente finalizar. A internet funciona basicamente assim. Nós temos os backbones. Esses backbones são centrais. Vou explicar já o que é. Tá? Esses backbones estão espalhados no planeta inteiro. Então, cada país tem os backbones específicos deles. Não são muito. O Brasil, por exemplo, deve ter em torno de 20 backbones. Esses backbones são centrais, onde eles vão centralizar... Eles são, o backbone hoje em dia é a via onde a informação passa, são esses corredores, né, de informação, e são esses corredores possuem centrais, e centrais elas possuem um mapa de todos os IPs de todos os computadores que estão conectados à internet. Então, por exemplo, você vai acessar um site que esteja lá na China, então ele vai procurando aquele IP daquele site na China, lembrando, o computador que está armazenado, né, o website,
Ele vai achar o IP desse computador e ele vai nesses backbones e vai procurando. Ah, o backbone do Brasil, esse IP tá aí? Não, esse, vai lá para a Europa. Aí vai para a Europa. O backbone da Europa tá aí? Não. Vai descendo, vai para a China. Aí chega, ah, o backbone da China tá aí? Tá. Aí ele acha o site, tá bom? Mais ou menos assim. O backbone, então, fornece o acesso à internet para os provedores de acesso. Então, os provedores de acesso. O provedor de acesso fornece, por sua vez, ao provedor de serviço, mas isso aqui, ó, o provedor de acesso e o de serviço são a mesma coisa, tá? Quem hoje em dia, quem vende o acesso, já vende o serviço de instalação. Ou seja, o cara vai lá instalar na sua casa. E aí sim, você consegue ter o acesso à informação. Então, os backbones, como eu falei, são grandes vias por onde a informação vai trafegar. Também são as centrais específicas que armazenam os IPs de todos os websites da internet. Então, esses backbones, eles carregam tipo um mapa. Ah, o site g1.com. O site g1.com é esse IP e ele está instalado lá em São Paulo, o servidor onde está esse IP. Então, é o cara que... esses backbones, eles têm um mapa onde eles apontam a direção para onde a informação tem que ir. Quando os pacotinhos chegam no backbone, eles perguntam. A gente chama esse serviço, a gente chama isso de DNS, tá? Muito bem. Então, cada IP representa um servidor online, um computador online, como a gente já falou. São construídas pela... No Brasil, são construídas pela RNP. RNP é o primeiro backbone que surge no Brasil. Ele é do governo federal, tá bom? A RNP, ela fornece conexões das universidades e dos institutos federais, por exemplo. No Instituto Federal de Rondônia, a gente tem a conexão da RNP e das operadoras de telefonia. Então, aqui no Brasil, a Claro, né, a Vivo, a Oi, a TIM, elas têm os backbones delas mesmas, que elas recebem as conexões de fora e distribuem aqui dentro do Brasil. Aqui é um mapinha muito legal do backbone da RNP, tá? Então, aqui, sistema RNP, isso aqui é super atualizado, eu tirei do site de junho. Então, olha só. Então, aqui é o caminho da informação, olha só. Então, aqui nós temos as velocidades desses corredores da informação, né, das fibras. Então, por exemplo, eu estou gravando aqui de Rondônia. Então, Rondônia está aqui, né, aqui no meiozinho, Rondônia, de Paraná, a cidade que eu sou, está aqui. Então, quando eu estou enviando esse vídeo para você, eu vou enviar esse vídeo para a internet, a minha conexão vai sair daqui da minha casa, vai vir para Porto Velho, tá, que é o backbone aqui mais próximo de mim. Esse de Porto Velho vai mandar via fibra ótica para Cuiabá, Mato Grosso. Então, suponhamos que você esteja em São Paulo, né? Então, de Cuiabá, ele vai ter vários caminhos, né? Várias opções. Ele pode vir por Mato Grosso do Sul e chegar a Curitiba e vir para São Paulo. Ele pode vir para Goiânia e de Goiânia para Minas Gerais. Então, normalmente, ele vê qual é o corredor que tem menos tráfego. Quem vê isso é o software, tá, gente? Pelo amor de Deus, é os softwares de rede que vão direcionando os pacotes de internet para onde está menos tráfego, tá bom? Então, essa é a ideia. Você está aí no Rio Grande do Norte, como eu falei. Então, para você acessar um arquivo que está num servidor armazenado aqui em Rondônia, você tem que percorrer todo esse caminho aqui para chegar aqui, a informação. E esse caminho, gente, tá? É por fibra ótica, enterrada, do lado das BRs, tá? Até existe, logicamente, as conexões por satélite, mas o grosso da internet, vamos colocar assim, a maioria das informações, 90%, é por fibra ótica. Os satélites não dão conta, nem chega perto de dar conta da demanda que tem de informação trafegando, tá bom? Então, é tudo por cabo, por fibra, né? Navegando por dentro da terra, tá? Muito bem. Então, daqui, olha só, daqui de Fortaleza, nós temos a conexão que vai para o backbone internacional. Essa conexão do backbone internacional é de 200 gigabytes por segundo. Ou seja, essa conexão, ela trafega 10 bilhões de bits por segundo. É muita coisa. Meu Deus do céu. Então, essa aqui é a conexão submarina, tá? E aqui de São Paulo nós temos uma conexão que vai para a Rede Clara. Aqui nós temos uma outra conexão internacional de 100 gigabytes. E já vou mostrar um mapa que tem os outros corredores, tá bom? E de Porto Alegre nós temos uma conexão internacional também de 3 gigabytes, tá bom? Então, como eu falei, o provedor de serviço e acesso hoje em dia são a mesma coisa.
As próprias telefonias que possuem os backbones também são empresas, são provedores de acesso, tá? Mas existem, por exemplo, as empresas, acho que na cidade de vocês, onde vocês estão, devem ter hoje em dia as empresas que estão vendendo fibra ótica às empresas locais. Então, aqui eu estou falando de uma cidade onde a gente tem, eu tenho várias empresas hoje que vendem o serviço de internet para mim por fibra ótica. Então, tenho aqui a Onda Ágil, tenho aqui a Pelican, tem várias empresas que fazem isso. Eles recebem a conexão do backbone. Eu vou citar, por exemplo, eu sei de uma empresa que recebe a fibra ótica, vem da Intelbras também, que é um backbone, tá bom? E eles vendem esse serviço para mim, ou seja, eles vendem o acesso e vem aqui na minha casa e instala a fibra ótica, tá bom? Na internet de vocês, na cidade de vocês devem ter isso também. Normalmente eles vendem ou a fibra ótica ou por cabo, internet via por cabo, o mesmo cabo que vai à televisão também, por via cabo, mas também não é muito comum, essa tecnologia tem caído muito em desuso, e por rádio, né, por torre de rádio. Então, tem uma torrezona lá, coloca uma antena de alta potência, sinais de rádio, e aí vai distribuindo na cidade, e as anteninhas das casas vai receptando. Ok? Atualmente, as empresas vendem o serviço de acesso e o serviço de instalação da fibra ótica ou o sinal de rádio, como eu falei. O caminho do dado, galera, é longe demais. Então, esse aqui tem um site chamado Submarine Cable Maps. Está aqui o link para vocês. Acesse esse site, ele é muito legal. Ele mostra os cabos submarinos do mundo, tá? Não, onde tem cabo de fibra ótica dentro do mar. Ah, pessoal, como é que os caras instalam isso? Nada mais é, vai um naviozão gigante com um rolo imenso de fibra ótica, um bolo de fibra ótica, não assim, né? Imenso, e vai andando lá no meio do oceano e vai jogando o cabo até o cabo chegar no fundo do oceano e vai largando lá. Então, esse aqui é um mapa, ó, no mapa Mundi, e aqui tem todos os cabos submarinos do planeta. É muito cabo, tá, gente? Então, isso aqui é a internet hoje. Então, olha só, do Brasil, ó, a gente tem esses vários cabos aqui que saem daqui, vão para os Estados Unidos. O cabo que sai, ó, esse cinzinho aqui, ó, tem até esse cinzinho aqui que eu tô mostrando aqui, ó, no mouse, ó, é aquele lá da RNP de Fortaleza, tá vendo? De Fortaleza, então, de Fortaleza ele sai para vir para África, ele vai para Europa, aqui em cima, vem aqui para. Ele vai sair aqui para França, Espanha, vai chegar aqui em Espanha e Portugal, ou ele vai para os Estados Unidos, ou para a Ilha do Caribe, etc, tá bom? Então, aqui estão todas as conexões, acessem o site, é muito legal. Bom, era isso, espero que vocês tenham gostado da videoaula. Existe um FIC, né, um curso de formação continuada de redes de computadores. Eu até já lecionei um FIC desse completo uma vez, acho que em 2015, se eu não me engano. De 200 horas só para falar sobre redes. Então, essa aula aqui foi só o básico do básico, tá bom? Só para vocês conhecerem, né? E é legal, é importante conhecer tudo isso, ok? Então, no mais, é isso. Até a próxima videoaula. Um abraço.